Eu apoio a chapa Sâmia Bonfim e Alexa nessas prévias para a Prefeitura de São Paulo. Essa pré-candidatura foi construída de baixo para cima, com a participação do que tem de mais dinâmico nos movimentos sociais. No mundo pós-pandemia, a cidade de São Paulo, essa metrópole, vai precisar se reinventar. Porque eu convivi com a Sâmia 2 anos na Câmara Municipal. Vi realmente o compromisso que ela tem com as minorias e também com os trabalhadores e trabalhadoras dessa cidade. Uma guerreira gigante no combate ao desmonte da Previdência Municipal de Dória e Covas. Está muito preparada, conhece muito bem de planejamento urbano, da importância dos serviços públicos. Sâmia Bonfim é o melhor nome para representar o pessoal em 2020 aqui em São Paulo. Essa chapa representa toda a diversidade que a gente quer ver na política e que a sociedade precisa ver na política. São mulheres que demonstram que é possível criar um projeto feminista em conjunto com as classes populares. Uma São Paulo diversa, uma São Paulo conduzida pelas mulheres, uma São Paulo que faz um enfrentamento radical ao patriarcado, ao capitalismo e que dá vozes e visibilidade a grupos minoritários que antes foram invisibilizados. Lembrando que nós tivemos a primeira prefeita trans do mundo, no sul da França, em maio desse ano. Então vamos ter uma co-prefeita junto com a nossa querida Sâmia aí em São Paulo. São Paulo é uma cidade muito importante. Nós precisamos apresentar uma chapa que condense o conjunto de lutas que as companheiras nos trazem. Um programa que vai enfrentar o bolsonarismo, que seja radical, independente, coletivo e ecossocialista. Eu acredito que o PSOL tem que ser uma alternativa num momento tão complexo, tão difícil que nós estamos vivendo. Para a construção de uma política para a cidade de São Paulo que esteja à altura dos nossos sonhos socialistas. Com todo o meu fervor que eu tenho pela luta pela terra, em dedicar o meu apoio a essas duas excelentes camaradas. É preciso apostar no novo para colocar o PSOL a serviço das lutas. Por isso, vai ter Sami Alex. Vai ter Sami, Reverenda Alexia. Vai ter Sâmia, vai ter Reverenda Alexia. Vai ter Sâmia e Alexia. Vai ter Sâmia e vai ter Alexia. Eu tô fechado com elas. Vai ter Sâmia e Reverenda Alexia. Vai ter Sâmia e Alexia. Vai ter Sâmia e vai ter Alexia. Vai ter Sâmia e vai ter Alexia. Vamos juntas.